Fala galera, Arate 28 aqui, Cristiano Antunes, beleza meu querido? Meu salve pra ti, Wendel Rodrigues, tudo bem? Wendel, desculpa, meu salve pra ti, tudo bem? Obrigado aí por sua presença aqui na nossa live. Vamos lá, deixa eu colocar um bate-papo aqui do lado, né? Pra ficar mais interessante. E é isso daí. Vamos lá, né, gente? Vamos pontuar um pouquinho aqui. Bruno Rodrigues, tudo bem? Obrigado por sua presença. How Games, tudo bem? Meu salve pra ti. Dilly Game, tudo bem? Meu salve. E aí, meu querido Cristiano? Não, logicamente não, querido. Nosso cafezinho tá aqui do lado. Gustavo Orion, tudo bem? Aí, a live do Tio Arte. Salve, meu salve pra ti, meu querido. Seja bem-vindo, Ivo Rodrigues, tudo bem? Ivo Rodrigues Neto. Meu salve pra ti, querido. Seja bem-vindo. Jackson Oliveira, tudo bem? Meu salve pra ti. Qual vai ser o corte do Hulk Ragnarok? Vamos lá. Deixa eu dar início à partida e já colocar aqui um chute, beleza, galera? Lembrando que se tratando de arena, a gente dá aquele chutezinho bacana e na maior parte do tempo a gente acerta algumas situações. Isso já aconteceu de eu não acertar, mas enfim, o meu chute para esse corte, tá? Será de apenas 3,7 kk, beleza? Então, mas só lembrando a todos que se você puder fazer um pouco mais, seria interessante, beleza? Se você não conseguir fazer, tenta aí fazer o máximo possível, beleza? Mas lembrando que, galera, como um chute, isso daí pode ser que não seja realmente isso, seja mais ou pode ser menos, tá? Lembrando que o corte aí da arena do vácuo, eu acabei acertando, não tive problema com o chute, porém, eu não consegui pegar nessa segunda rodada, gente. Eu não consegui, na verdade, foi porque eu não tive tempo mesmo. E aí ficou meio complicado para mim aqui, bem corrido. Eu tentei, mas enfim, já é de. Eu sempre comento a todos aí que eu tento fazer arena e tento fazer na medida do possível. Quando tá muito apertado pra mim aqui, eu não paro eventos, eu não cancelo a minha agenda pra tentar pegar campeões pra mim. Nastro, beleza, meu querido? Meu salve pra ti. Tudo bem? Seja bem-vindo, tá? Tá com tempo aí, tem como entrar ao vivo. Se tiver como, só manda aquele alô aí, dá aquele sinal verde que eu te mando aí. Eu faço aí uma chamada aí pra o seu Skype e você entra conosco aqui, beleza? Vanderlei Pereira, tudo bem? Meu salve pra ti. Peguei meu vácuo na arena, Cristiano Antunes. Isso aí, cara. Eu consegui pegar somente a primeira. Na primeira arena, né? Mas nessa segunda aí não deu. Cirineu, tudo bem? Cirineu Firmino. Diablo Alagoas, na live do Arati. E aí, meu amigo, seja bem-vindo. Gili Games, tudo bem? Eu já fiz hoje usando o aumento 2kk. E vou fazer três. Isso aí, meu querido. Dá pra fazer sim. Corre. Dá tempo. Se você trabalha amanhã, se você estuda, mas mesmo assim, até as 11 horas dá pra pontuar bastante. Eu não sei se eu vou conseguir. Que isso, rapaz? Você tomou ban de 7 dias, Nastro? O que aconteceu, cara? Leonardo Percy, tudo bem? Meu salve pra ti.
Lucas Oliveira, tudo bem? Meu salve pra ti. Compartilhamento de contas. Pois é, meu caro. Isso aí realmente dá problema. E a Kaban não tá brincando com respeito a isso. Net Gameplay, tudo bem? Excelente arte. Continue assim. Ótimo, obrigado, querido. Niviski, é isso mesmo? Angela R. Não, desculpa. Angela 5 estrelas, vale R3? Vale sim, meu amigo, com certeza. Aranha 14, Arat, quanto você faz a sequência infinita, você... Ah, desculpa, quando você faz a sequência infinita, você começa a aumentar a sequência de vitórias e aumenta também a quantidade de pontos que você ganha. Na verdade, não, que quando você pega a equipe difícil, quanto mais difícil a equipe, logicamente, mais pontos, né? Quando você coloca uma equipe menor, ou seja, mediana, vai vir, no caso, equipe médio e, consequentemente, uma pontuação mediana também, beleza? Arat, fala a pena... Patriota, ah, desculpa, Arat, vale a pena Patriota 2/20, Arthur Pereira Nerva. Olha... É um campeão básico, tá? Se você tem poucos heróis, sim, com certeza vale. Não vale a pena você guardar recursos para tentar, e lógico, evoluir outro campeão. E o que importa, na verdade, é você evoluir a sua conta, beleza? Mas se você tiver outros heróis aí, que é possível subir para a mesma posição, o ideal é dar uma avaliada se realmente o outro herói que você tem aí, de repente pode ter um crítico maior, pode ter aí um recurso mais interessante para eventos. Lembrando que o campeão citado aí é um campeão mais utilizado em arenas e não em eventos ou algo do tipo, beleza? Gosto muito do seu canal, parabéns pelo trabalho, Capitão Gamer, valeu querido. Eu agradeço aí pelo carinho e por você acompanhar o canal Arat Game, tá? Deixa eu derrubar esse lock aqui e vou estar respondendo os comentários aí. Na medida do possível. Lembrando que o que eu puder responder, eu vou estar respondendo, beleza? Carlos McLoy, obrigado, meu patrão. Obrigado aí. Que Deus te abençoe por sua doação. Boa noite. Muito obrigado mesmo, viu? Emerson HBC Game. Deixa eu pausar aqui e responder o teu comentário que é um pouquinho grande. Salve, Arat. Até que, enfim, participando da sua live. Novamente, desculpa, mudei meu nick. Peraí. Mudei meu nick e sou o Emerson Skate Kaeté. É isso mesmo? Porque estou com conteúdo do MTC no YouTube também. Poxa, meus parabéns, meu amigo. Seja bem-vindo aqui ao canal Arat Game, beleza? Lembrando a todos aí que tem canais aqui sobre o MTC. Há um certo tempo aí eu tinha até proposto aí uma moral para os canais acima de 1k de inscritos. Lembro a todos que eu não esqueci disso, tá? Só que como eu estou investindo aqui no canal, ou seja, no estúdio, eu não estou tendo tempo para isso. Ou seja, para dar essa moral aí para a galera, mas assim que tiver mais tranquilo aqui, vocês podem ter certeza, assim que eu já estiver trabalhando aqui no meu estúdio, eu vou estar dando aí... focando um tempo e dando moral aí pra galera aí, vocês podem ter certeza, tentando dar uma força aí pra essa galera, beleza? Vamos lá. Scott, muito obrigado de coração por sua doação, meu querido, que Deus te abençoe, viu? Deixa eu fazer um negócio aqui, gente, vocês podem perceber que tá dando uns lagzinho aí, não é a net, não é nada disso, infelizmente é o meu PC, gente, eu já tentei fazer umas coisas aqui, limpo uma coisa, limpo outra, tem 32 GB de memória RAM, mas mesmo assim não está dando conta aí, muitos aplicativos que eu não consigo tirar, muita coisa rodando ao mesmo tempo, antivírus, firewall, muita coisa rodando aqui, e se eu desabilitar antivírus vai dar um galho ou outro, ou se eu desabilitar o firewall também é meio complicado, até porque... já me aconteceu aí de algumas... aconteceu algumas tentativas de invasão ao meu IP. E o firewall aqui e o antivírus segura essa parada aí tranquilo. E já viu, né? Proteção nunca é demais. Galera, vamos lá. Deixa eu ver o que eu consigo responder. Arat, salve amigo. Como você está? Black Game, estou muito bem, melhor agora com sua presença aqui no canal e aqui na nossa live.
É, Luca Alves, tudo bem? Corte do Hulk não passa de 3,2. Valeu, sou grato aí por a sua observação, meu querido. Mas como eu já explico aqui, é somente um palpite. O corte que eu dou aqui não representa aí uma veracidade de um corte real, beleza? Lembrando que nem mesmo a Kaban sabe aí o corte de uma arena. Ela só sabe mesmo quando apura aí. Quando apura as arenas, beleza? Só que assim, eu tento ajudar a galera ou seja, de forma que você tenta aí, por exemplo, a sua arena, e se por acaso você tentar em cima de um corte que eu der um chute e você pegar, maravilha. Agora lembrando que quando eu dou aquela dica e a galera tenta e de repente não pega, fica um pouquinho complicado porque a galera acaba me culpando aí pelo o corte errado aí, tá? Lembrando, gente, que arena, quanto mais você conseguir fazer aí uma pontuação bacana, se você tiver tempo para fazer arena, melhor é você pontuar o máximo possível, beleza? Vale a pena upar a X23 5 estrelas, Capitão Gamer? Com certeza, querido, vale sim. Vai sem medo. Vitor Simões, tudo bem? Meu salve pra ti, Black Game. Arati, ontem perguntei na live, mas não deu pra você responder. No final da live perguntei se eu fizer ato 5, matar o colecionador no PC, eu tomo um ban? Eu não tenho celular. Meu amigo, é o seguinte, se tratando de emulador, a Kaban já tinha deixado há muito tempo aí algumas notas aí que é ilegal, tá? Ou seja, ela fala aí que se você for pego infringindo aí essas leis aí ou seja, essas regras aí utilizando emulador ou qualquer tipo de software de terceiro para obter alguma vantagem no game, você será banido, beleza? Então, a Kaban chegou ao extremo de considerar um compartilhamento de conta também como se fosse um software de terceiro. Tudo bem que se considerar aí alguns players hardcore bem viciados no MTC, os caras têm nível acima de um hacker. Para vocês terem ideia, o hacker só favorece o cara porque o cara vai apanhar bastante e não vai morrer. E um cara gamer mesmo que se dedica ao jogo, ele não vai apanhar. Na verdade, ele só vai bater e vai apanhar o mínimo possível. Geralmente ele nem apanha, ele só perde porque existe cronômetro. Existe, por exemplo, no LoL, existe contador de enfurecer, que se não existisse, tecnicamente, ali seria fichinha pra gente fazer a linha no LoL, com somente um reviver, ou um reviver não, melhor dizendo, somente em lutas full, tá? Pega lá a primeira luta, só se der azar mesmo, se for passar pelo Venompool, ele tem lá um. Ele consegue ativar basicamente todos os efeitos aleatórios aí do game. E também tem aí o maestro também, que tem momentos que você chega lá e ele tá bem aqueles dias de TPM louco dele, que ele acaba ativando muita coisa, surto de poder, regeneração, e aí não funciona. Um dia desse eu até tentei passar pelo maestro. Quando ele ativou regeneração, eu falei: ah, quer saber? Eu vou tentar derrubá-lo com regeneração e tudo. Mas a regeneração dele ficou basicamente infinito. E aí eu falei: irmão, aí não dá, né? Aí não tem condições mesmo de derrubar isso. Então ficar dando murro em ponta de faca ou batendo a cabeça no muro não funciona. Então tive que sair, abandonar a luta e perder o reviver. Então isso aí é natural se tratando de LoL. Agora, outros eventos, ato 5 e eventos de desafio, geralmente a gente passa aí com uma certa facilidade, com o custo mínimo possível. Lembrando que o MTC antes já foi muito melhor com respeito a você fazer eventos e não gastar nada com equipes de por exemplo, bloqueio perfeito. Já não existe isso, mas a gente tenta fazer o máximo possível. Pablo Ferreira, tudo bem? E aí, Arati, você acha que a Kaban vai mandar outro evento tipo RDL ou LoL? Com certeza, querido. No futuro virá aí um RDL, não. Provavelmente um LoL 3 ou um outro tipo de evento semelhante com nome diferente. Mas, pela demora,
O ato 6 pode ter certeza que vai ser bem embaçado, vai ter nós ali bem ridículos, daquele que você não fazia ideia que poderia alguém ter criatividade para criá-los, provavelmente vai ter esse tipo de nó. Beleza? Vamos lá, o que que eu posso responder? Aqui é, dá para fazer o LoL com X23 5 estrelas? Capitão Black Game. Meu amigo, é o seguinte, do LoL basicamente dá para fazer com qualquer campeão, 5 estrelas R4 acima. Porém, o gasto vai ser inviável dependendo do herói que você for tentar. Então, ou seja, considerando os prêmios que você vai obter, a quantidade de digamos assim, de K que você vai conseguir evoluir na sua conta após o LoL é basicamente inviável pelo gasto que você terá lá, beleza? Então, assim, o campeão mais indicado é o Star-Lord, porque se você se adapta ao estilo de luta dele, você acaba gastando o mínimo possível no LoL, seja numa linha ou até mesmo no LoL Full. Agora, outros heróis aí, por exemplo, tem alguns campeões. Aranha Stark já fez uns 4 LoL Full com Aranha Stark. É bem. Vou dizer que é triste, tá? Porque você. Se você ficar tentando ali armazenar carga de equilíbrio, hora ou outra você acaba levando uns Paranauê no pé da orelha e você acaba perdendo a luta. E se você não armazenar carga de equilíbrio, ele vai bater tão fraco quanto qualquer um campeão de dano base normal. Então é bem complicado, mas dá pra fazer. Se fala. Desculpa, eu não entendi aqui o Gabriel. A pergunta do Gabriel, mas eu não sei se ele respondeu algum. Howard, se fala, não entendi, tá? Mas vamos lá, Renato José. Tudo bem, meu salve pra ti, Beto Júnior. HIP, provavelmente sigla aí abreviada para Hyperion, né? Black Game Arati, sabe me dizer se em que o arcanjo com. Desculpa, deixa eu ler isso melhor aqui que eu acabei me confundindo e li nada com nada. Arati, sabe me dizer em que o arcanjo tomou nerf? Meu amigo, olha, para ser sincero, eu não observei. Eu vou fazer o vídeo dele agora, depois do nerf, de novo, ou seja, trazer o vídeo dele aqui no canal e a gente vê o que, que realmente foi nerfado. Mas eu já posso já garantir que a redução aí, pelo que sei, pelo que deu para entender, foi aí a quantidade de redução de habilidade que ele já fazia após a neurotoxina, né? Antes, duas neurotoxinas era o suficiente para inibir aí a ativação de habilidade característica passiva de quase todos os campeões. Agora não está desta forma, beleza? Por que você resolveu fazer uma live no mesmo horário da K9? Ricardo Júnior S. Meu amigo, é o seguinte, eu não é que eu resolvi fazer, tá? Eu iniciei uma live ontem. Hoje também eu tô com um horário mais tranquilo. Amanhã também a minha agenda não está apertada. E provavelmente depois da manhã também eu não estou com uma agenda muito apertada. Então, visando isso, esse horário de entre 20 e 30 até 10, ou seja, às 22h40 até 23 horas são os horários que normalmente, muito antes. Do K9 iniciar a live eu já iniciava, então eu não mudaria esses horários porque de dia é complicado para mim iniciar live. Então, assim, como não existe, na verdade existe um grupo que eu, pelo que o Mangânico falou, que todos os YouTubers aí, amigos, entre aspas, estão nesses grupos. Porém, eu não fui adicionado e não estou em nenhum grupo que tá todos os YouTubers e tem aí uma comunicação entre eles para tipo assim, ah, eu vou iniciar a live tal hora e assim, você tem como nos dar um apoio ou de repente segurar a sua live até a minha terminar? Não tem isso, cara. Se tiver um grupo aí que tem essa galera, eu não estou nesse grupo, então eu também não iria ficar mandando mensagem para todos os YouTubers, apesar de ser amigos e que a gente tem aí um certo contato, podemos dizer assim, amigável. Não tem como eu ficar mandando mensagem para todos. Ah, e aí, fulano, vai iniciar live? Ó, fulano, você vai iniciar live? Ó, porque eu quero iniciar a minha. Não, cara. Infelizmente, eu não posso fazer isso. Como o MTC é um canal que
Desculpa, como o MTC é um game que a ideia é você trazer conteúdos para ajudar os demais players, principalmente aqueles que estão evoluindo, a ideia é você tentar fazer o melhor para tentar ajudar. Agora, se coincidir live ou até mesmo vídeos, por exemplo, se eu postar um vídeo aqui agora e algum canal tiver postando o mesmo vídeo, ou melhor, um vídeo trazendo o mesmo tema, posso garantir que isso não é plágio. Não tem como você ir lá e pegar a ideia do cara antecipado e trazer algum conteúdo ali com a mesma temática. Muito difícil acontecer isso, a menos que fosse uma situação aí de má fé mesmo. Por exemplo, o cara estiver na live do outro e o cara comentar alguma coisa sobre um vídeo que vai trazer um vídeo, e outro cara ir lá e em seguida trazer o vídeo no outro dia. Aí sim seria má fé, né? Agora vamos lá. Everton Fernandes, tudo bem? Youtubers? Só conheço o Arat mesmo. Valeu, meu querido. Obrigado aí por seu carinho, cara. Atila Santos, já deixei meu like. Obrigado, querido. Rich33, saudades, Arat. Que saudade das suas lives. Obrigado, meu amigo. Sou grato aí pelo seu carinho. Net Gameplayer, Arat, você tem alguma dica para ganhar herói de 4 estrelas no Crystal Premium? Ô, meu querido, eu posso te dizer que isso aí é um... Sei lá, cara, pra mim, isso aí é um mito, tá? Mito, por incrível que pareça, pode ser utilizado essa palavra para representar um cara muito top que faz proezas que poucos fazem, mas também pode ser utilizado essa palavra para representar alguma situação que realmente é ilógico ou que não existe, né? Então... essa palavra mito se encaixa muito bem para representar essas duas situações aí. Porém, eu não acredito que tenha aí, por exemplo, uma fórmula mágica que você utiliza para conseguir alguns heróis de forma que realmente, ó, você vai lá rodar dessa forma, saiu em tal posição, você vai, pode clicar em abrir que vem um herói. Cara, eu acho que quando acontece isso é uma bela de uma coincidência. Tá? Para não dizer aquela bela cagada, né? Para tentar aí ser amigável com YouTube Family Friend, alguma coisa desse naipe, não falar besteira, mas realmente eu não acredito nessas paradas aí não. Para mim é algo que não passa de um belo de um chute e um acerto bem provável. Yuri Silva, tudo bem? Meu salve para ti. Jiu-Jitsu, tudo bem, meu? Salve pra ti. Bruno Ifran, tudo bem? Como manter a sequência com poucos heróis de avaliação alta? Olha, Bruno, eu posso te garantir que não compensa você manter sequência se você não tiver uma equipe bacana que pontue pelo menos 380k numa arena básica, tá? Porque, vamos lá, vou considerar que você tem aí, por exemplo, 7 equipes. E essas 7 equipes aí pontuem aí, no máximo, 150k numa sequência infinita. É inviável pra ti, querido. A menos que tu tenha, sei lá, 2 dias livres aí pra jogar. Se não é o seu caso, cara, esqueça a sequência infinita e jogue direto. Perca a sequência, mas jogue direto que você vai pontuar bem mais, beleza? Gabriel, NT Gameplay, eu deixo para o... a parar sozinho e já ganhei 4 estrelas no Premium. É, isso aí acontece mesmo, mas eu, pra mim, entre em rodar, clicar em parar ou, sei lá, abrir de uma vez, eu acho que a lógica é que se você tiver de tirar realmente aquele herói, ele vai vir independente da forma que você clicar em abrir, tá? Eu já fiz vários testes, abri cristais de todas as formas possíveis aqui. E posso garantir que eu acho que esses cristais existe uma manipulação, mesmo acabando não afirmando isso aí, dizendo que não é questão de é aleatório isso daí, mas eu não creio, cara. Eu acho que existe um pouquinho de manipulação. Existe aquele lance do cara que gasta mais ter, lógico, uma conta mais top, um cara que joga muito, mas também tem uma conta top, porque se ele joga muito e ele não consegue evoluir, logicamente o cara vai achar que tem alguma coisa errada e abandona o jogo. Então, eu acho que o jogo a engine funciona mais ou menos assim. Você joga muito,
investe muito tempo no jogo. Ah, então beleza, então você vai evoluir. Ah, você joga somente social? Não vai evoluir com facilidade, beleza? É, Márcio R, tudo bem? Meu salve pra ti. Rodrigo Pereira do Nascimento, salve. Seja bem-vindo, Ivo Rodrigues Neto. Mano, tô na dúvida se coloco o meu Void pra R4 ou não. Além de reverter cura, onde ele pode ser útil? Ai, ai, vamos lá. Meu querido, eu acho que eu fiz um vídeo sobre o Void e eu acho que ficou um pouco, algumas lacunas que poucos conseguiram entender como que funciona a questão do Void. Gente, é o seguinte, eu sei que tem muitos comentários, eu tô lendo ali, se eu não puder responder agora, por favor, né, eu vou responder primeiro um pouco sobre a questão do Void para que fique mais claro essa questão, tá? O Void não é que ele faz uma reversão ali de uma regeneração, tá? Na verdade, eu explico no vídeo que o Void, o petrificar, quando ele reduz 50% de regeneração do oponente, assim como reduz 50% da precisão defensiva do mesmo, ou seja, então quando você reduz, até explico no vídeo que quando você reduz a habilidade do oponente em 50%, quando acontece de você reduzir em 100%, uma regeneração não é possível, beleza? Então, quando você reduz mais que 100%, ao invés do campeão regenerar, ele passa a degenerar. Isso não é só com o Void, isso já acontecia há muito tempo. Se vocês observarem no canal, vamos lá, deixa eu tentar aqui. Desculpem aí se essa live ficar um pouco comprida ou se por acaso eu não responder a sua pergunta aqui, mas eu só vou dar um exemplo para vocês aqui mais simples de como funciona. Beleza, pergunta foi feita, foi lançada a pergunta e eu acho que eu vou responder de forma mais simples aqui para vocês. Beleza, pera aí, só pegar um... Deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui nos meus vídeos. Vamos lá. E vou mostrar, e vou pôr pra vocês aí. Vamos lá. Deixa eu ver se eu acho aqui um dos vídeos. Nossa, os meus vídeos antigos aqui. Eu fiz alguns vídeos na época em que o Thor era rei. E também na época que tínhamos aí Suicida Sul, tínhamos dano muito alto. Mas eu não lembro aqui qual o nome do vídeo. O canal tem muitos vídeos aqui e eu não vou conseguir achar esse vídeo aqui a tempo. Senão vai acabar estendendo aí o vídeo. Só que tá. Depois eu mostro pra vocês aí, eu dou um exemplo melhor nos vídeos antigos que tenho aqui, tá bom? Eu procuro e vou explicar um pouco melhor sobre isso. Mas o Thor, antes do Neff, quando você dava uma quebra de armadura, o Thor iniciou, quando ele entrou no torneio de campeões, quando você dava uma quebra de armadura, ele danificava a armadura do oponente em 200 e um pouquinho%. Duas quebras de armadura ia para 400 e poucos%. Três quebras de armadura ia para 600 e porrada. Quatro quebras de armadura é 800 e tanto% de redução. Então, resumindo, quando o oponente vinha com as suicidas e você dava uma quebra de armadura nele, e como reduzia a precisão defensiva do oponente em mais de 100%, ele já passava a degenerar. Com três quebras de armadura, as suicidas causavam um dano de quase 1k no oponente e ele morria basicamente sobre o efeito das suicidas, beleza? Você nem precisava bater nele, tá bom?
Então é basicamente isso. Então o vácuo ele faz o quê? Ele reduz a precisão defensiva do oponente em 100%. E depois tem algumas debilitações também que vai fazendo algumas reduções. Por isso o oponente passa a degenerar, beleza? Aí quando ativa, por exemplo, o medo do vácuo, ele pega todas as debilitações e acumula em um único efeito. E aí continua aí as debilitações ocorrendo e com aquele efeito ativo ainda, certo? Então quando bate um petrificar novamente ali, meu irmão, o que que acontece é mais redução de precisão defensiva e regeneração. E aí qualquer tipo de regeneração vai ser revertida, irmão, e vai virar uma degeneração absurda. E é assim que a parada funciona, beleza? Então espero aí que tenha, que vocês tenham entendido como que funciona essa parada aí. O meu também sai, só que não diz nada. Desculpa, eu não entendi ali. Vamos voltar. Eu vou tentar voltar a atenção aqui para o para as perguntas, viu? José. José Elácio, tudo bem? Falara, te tudo bem? Tira uma dúvida, que o Monger 5 estrela vale R5? Estou sem Alpha Grau 2. Estava aguardando para o Lorde ou Aranha Tech. Olha, meu amigo, alguém que faça o labirinto. Uma linha. Seguinte, amigo. O Killmonger é um excelente campeão, de preferência para algumas lutas meio que pedreira aí. Por exemplo, o ataque certeiro é ótimo contra Medusa, é ótimo contra vários heróis, tá bom? Só que assim, quando se trata, eu já expliquei isso antes, tá? Quando se trata de evolução no game, você tem que ter um campeão de crítico muito alto para que você possa fazer a maioria dos eventos sem um custo excessivo, beleza? Com o menor custo possível. Então, o Killmonger é interessante para missões, principalmente AW, porém, para outros eventos, LoL e algumas pedreiras que viram no futuro, provavelmente ele não vai ser o campeão que vai te proporcionar uma economia interessante, beleza? O Dili Games Arat, você despertaria o Vácuo ou peraí, o Vácuo ou o Ragnarok? Meu amigo, o Vácuo com certeza, porque o Ragnarok está ainda na arena, então vale a pena você tentar e pegar ele aqui na arena. Vamos lá, deixa eu ver o que está aparecendo de Jefferson Luiz 3.7. R$1.200 e alguma coisa que ele comentou ali por dia. Pois é, meu amigo, isso aí não é difícil. Então, ou seja, é uma pontuação que você jogando ali em torno de, dependendo da conta, 2 horas, 2 horas e meia, tá? Você pega isso aí com facilidade, ou melhor, você consegue isso aí com muita facilidade, beleza? Vamos lá. Arat, Medusa não duplicada, vale a pena utilizar a família real? Olha só. A Medusa não duplicada, ela só não vai ativar ali é o bloqueio automático. Mas ao meu ver, o restante das habilidades vai ficar tudo quase que igual. Então, vale sim, tá bom? Vai um cafezinho aí? Se não vai, vou tomar um cafezinho aqui, tá? Eita, acho que café é bom demais. Eu vou até falar a marca aqui pra ver se a marca me patrocina aí, pelo menos com café pras lives. Três Corações, aqui no meu estado tem, é um dos melhores cafés, é muito bom, tá bom? E quem nunca experimentou pode experimentar, que é muito bacana. Faz um comercialzinho 0800 aqui, vai que alguém do Três Corações
ver isso aí um pouco mais à frente. O canal tem um pouco mais de inscritos e eles resolvam dar uma moral aí, patrocinar o canal. Pelo menos com café. Já pensou? Café tá caro, rapaz. Vamos lá, deixa eu derrubar essa menina aqui. Eita, menina brava. Venha, tchau. Rona, que é isso, menino? Mata essa menina aí. Vamos lá. Star é muito bom, sim, com certeza. Star Lord é muito top. Cristiano Antunes, Arati, você vai pegar o Godpool na arena? Olha, eu vou tentar, tá? Se aparecer tiver muito evento no dia, provavelmente eu não pego, não. Mas se eu tiver pouco eventos, com certeza eu vou tentar. Salve aí o café do tio Arati. Valeu, Gustavo, tamo junto. Júnior Alves Nascimento, vácuo 4 estrelas duplicado, vale a pena? Posição 5, já que não tiro de 5 estrelas, com certeza vale, meu amigo. Se você tiver paciência numa luta aí, por exemplo, até na AW, contra qualquer campeão naquele nó ali de bofetadas, com vácuo 4 estrelas você derruba de boa, desde que sejam 4 estrelas e full, tá bom? Arati, o que você achou do vídeo do Wanderson, Free Fire? Não sei, cara. Qual vídeo? Eu não vi. Mas pode comentar aí qual foi o vídeo. Salve, meu amigo, tudo bem? Meu salve para ti, Renato José. Salve, Arati. Queria saber qual é o corte do Hulk. Por favor, responda. Meu amigo, tá aqui na tela. O meu chute é de 3,7 km. Pode ser menos que isso, porém, esse é o meu chute, beleza? O que que posso responder ali? 7, tudo bem? Meu salve pra ti, bigode, cresce. Desculpa, vou deixar meu bigode crescer pra ver se joga igual arte. Parece que foi alguma coisa assim. Vamos lá, deixa eu tentar responder alguma coisa aqui. Vamos lá. Nunes, tudo bem? Boa noite. Tem uma gema despertar mutante 4 estrelas. Quem despertar? Iceman, Cable ou X-23? Olha, eu já te indico aí o Iceman, tá? Se você, por exemplo, não curte ele, vai de X-23, tá bom? Ou seria melhor para usar no ato 5, capítulo 3? Quem seria melhor para usar no ato 5, capítulo 3? Cara, o Homem de Gelo, beleza? O Homem de Gelo, para mim, ao meu ver, é um dos melhores. E lá ele ajuda muito porque essa queimadura de gelo aí que ele causa nos oponentes, mesmo com o capítulo 3 mesmo é chato porque tem uma redução ali de ataque na maioria das linhas. Então, por exemplo, tem um determinado herói que não sofre a penalização e as cinco classes de heróis restantes sofrem ali uma redução de ataque. Isso aí complica muito. Dependendo da conta e dependendo do herói que você tenha ali no momento disponível, tá? Kleber Bueno, tudo bem? Medusa R5, vale a pena? Com certeza, meu amigo. Arati, magia 4 estrelas não duplicada, vale R4? Vale sim. Net Gameplay, Arati, quantos heróis você tem? Meu amigo, tem um bocado, viu? Eu parei até de contar há um certo tempo aí, mas posso garantir que é bastante. Eu posso até checar aqui no meu perfil. Lógico que considerando aí a contagem no perfil, tá contando ali com os campeões uma estrelas que tenho todos, tá? Eu tenho todos os campeões uma estrelas e os dois estrelas também. R. Novaes, tudo bem? Meu salve pra ti. Júnior Guedes Nogueira, tudo bem? Salve, Arati Mito, boa noite, mano. Boa noite pra você também, meu querido. Tudo bem? Meu Star Lord 5 estrelas está R3. Deixa eu responder aqui, peraí. Meu Star Lord 5 estrelas está R3. Estou louco para duplicá-lo e subir
É ele para R4 e bora LOL. Realmente é a melhor opção, menor custo, beleza? É com Star-Lord. Até o momento, a Kabanja, lógico, já criou aí algumas opções. Agora, por exemplo, a Fantasma tem um dano absurdo, tá? Assim que eu conseguir uma Fantasma duplicada, eu vou trazer o vídeo para vocês aqui. Mas realmente ela é insana. Eu, assim, pelo menos no RDL, no vídeo que o Sitting fez, realmente ela demonstra aí ser bem superior ao Lorde em questão de pequenos hits, né? Agora, no demais, no LoL, eu não posso responder. Eu não sei se realmente seria isso. Anderson, CRVG, é isso mesmo? Arati, quem mais necessita de uma gema de despertar? Hulk, Ragnarok ou Vaco? Meu amigo, eu acho que o Vaco, ele não, ele duplicado, ele é muito top. Enquanto o Hulk, mesmo não duplicado, ele não muda muita coisa, tá? O Vaco, ele só fica interessante, por exemplo, ele não duplicado, se você tiver o desespero full, tá? Porque as debilitações vai reduzir ali 15% de regeneração do oponente, não vai funcionar. Mas ele só é bom mesmo duplicado. Ele estando duplicado aí sim, ele tem um potencial exorbitante. Que em contrapartida, o Hulk não precisaria estar duplicado para ser bom, beleza? Cristiano Antunes, Arati, foi um vídeo que o Jason postou do Vanderson solando o colecionador de Star Lord com 1% de vida. Esse vídeo que o Free Fire comentou. Não, cara, eu não vi esse vídeo aí. Eu não, na verdade, eu não tenho quase tempo para ficar. Quando, por exemplo, um dos meninos inicia live aí, eu tô realmente aqui com o tempo e tô fechando algum evento e aparece para mim a notificação aqui. Eu realmente eu vou lá, dou uma moral, dou uma assistida lá e tal. Mas, cara, essa semana eu não tive tempo nem mesmo para editar um vídeo, imagina para acompanhar a live aí da galera ou até mesmo assistir vídeo, tá? Mas assim, cara, se ele conseguiu, bacana. Isso aí realmente eu não vou dizer que é algo impossível, porque não é, tá? Ainda mais que o colecionador foi nerfado, ele não tem mais o que acabar mexeu nele, tá? Agora ele tá bem mais suave em vista do que ele era. Ele era pedreiro, todo mundo reclamava. Acabou ali dando uma nerfada nele. Ele não é mais aquela apelação toda, beleza? Mas assim, eu não esquento a cabeça com isso, nem tampouco tentar fazer vídeo para tentar, tipo, mostrar que eu também faço. Eu acho que isso para mim é besteira, babaquice, até porque eu acho que se eu detonar um herói de uma determinada forma, isso não quer dizer que outro não detonaria. Acho que o que vale é o respeito acima de tudo, beleza? E entender que o jogo é maior parte do tempo é paciência, um dispositivo decente, uma internet que não vai te deixar na mão, e o resto, meu irmão, é só você se dedicar, ter tempo para isso que nem todo mundo tem, e pronto, cara, tu vai conseguir fazer o mesmo que outro cara faz, beleza? Mas vamos lá, voltando aí ao foco de responder o máximo de perguntas possíveis. Vamos lá. Cristiano Antunes, maestro, é isso mesmo. Rafael M. Noronha. Qual o nerf do arcanjo, meu amigo? Pelo que sei, peraí, deixa eu ver. Eita, já até me perdi, pulou aqui. Dá para derrubar o Ultron do Ato 5 com Void? Alexandre, eu nunca tentei não, tá? Mas eu posso até tentar e depois eu te falo. Se eu conseguir tempo essa semana, eu tento realizar isso aí, tá bom? Arcanjo, quase ela vale R5 depois do nerf? Ou Wellington Neves? Não, cara, não vale não. Deixa eu fazer um vídeo com mais detalhes, que eu trago aí um pouco mais de abrangência sobre a situação do arcanjo no momento, beleza? Qual vale mais a pena, X23 ou arcanjo? X23 para eventos, ela vai te ajudar em muitas das situações. Arcanjo, infelizmente, não foi,
Não foi dessa vez que vale a pena dar aquela opinião, falar, vai investir aí que vale a pena. Eu acho que é até provável que a Kanban um pouco mais à frente, para aquela galera que subiu o Arcanjo para R5, a Kanban deve passar a mão pela cabeça ou dar ou dar pelo menos um ticket de rebaixamento aí, mesmo que seja com um valorzinho simbólico pro cara comprar e rebaixar o Arcanjo de volta, porque realmente fica bem tosco você ter um herói, investir naquele herói e depois acabar vincar simplesmente ceifar ali a habilidade do herói a um custo de, sei lá, mero moral. Tem o moral sobre o jogo, ah, eu vou fazer isso e vou te deixar na mão e que você que se dane, já que você que subiu o seu herói. Eu acho muito tosco isso, realmente. Eu acho que todos os caras que subiu o Arcanjo por conta da habilidade característica dele, que agora foi basicamente nerfado e bem prejudicado, eu acho que a Kanban tinha que lá dar o ticket de rebaixamento pro cara, irmão. Baixa seu Arcanjo aí, porque eu simplesmente quis mexer nele e você já investiu muito para você não ficar na mão. Faça isso. Acho que tinha que ser feito isso aí. Tá? Free Fire, na verdade, foi o maestro que ele solou. Não, cara, isso aí o maestro tem no meu canal aqui também, vídeo eu solando o maestro. Isso aí quase que é algo rotineiro no LoL, tá? Ainda mais se tratando de Lorde, mesmo R4, dá para fazer isso, beleza? Agora, se for um Lorde 4 estrelas, é impossível, cara. Isso aí não existe. Eu acho que foi algum equívoco aí. Mas não tem como detonar, ou seja, solar o maestro, devido, lógico, o contador de enfurecer, né? Até porque se não existisse o contador de enfurecer, com certeza daria para solar o maestro sem dificuldades aí com o Star-Lord 4 estrelas full, tá? Até porque a Kanban colocou o contador de enfurecer exatamente para limitar as mitagens, né? Ou seja, aqueles caras que realmente tá ali. Conseguiu se adaptar à dificuldade do LoL e ao mesmo tempo tem tempo para jogar, pega o nível de dificuldade ali, acaba sendo algo meio que rotineiro pro cara e o cara vai lá e faz realmente proeza. Então acabou falar e colocou o nó de enfurecer, limitando ali a esse tipo de situação. Com Star Lord você consegue fazer um solar de boa. Com outro herói que tem um dano base baixo, você não vai conseguir, beleza? Vamos lá. Aranha 14, Arati, ganhei o Bispo 5 estrelas. Dê uma nota de 1 a 10. Qual você. Não, de uma nota de 1 a 10. O que você, qual nota você daria? Meu amigo, eu vou dar 5, porque eu vou ficar no meio a meio, porque eu não conheço o herói e nem tampouco fiz o vídeo dele, tá bom? Seria injusto eu dar uma nota aqui sem conhecer o herói e a habilidade dele por completo, tá bom? Vamos lá. Salve, Arat, motoca 5 estrelas sem duplicar, vale R5, meu amigo. O motoca é um dos poucos heróis que realmente vale você investir, mesmo ele não duplicado, vale a pena R5, beleza? Hora ou outra você vai conseguir duplicar aí, meu irmão. Então tu vai ficar com um excelente herói aí numa posição também muito bacana. E se você se adaptar com a jogabilidade do herói, desde que não tenha um nó de bloqueio de cura para te atrapalhar no meio de uma luta, você não vai gastar com reviver, meu amigo. Nunca, beleza? Arati, vou descansar. Tenha uma ótima noite e uma boa live. Abraços. Valeu, Cristiano Antunes. Durma com Deus e obrigado por sua presença até aqui. Neste presente momento, Lucas Carrasco, tudo bem? Salve, mestre Arte, meu salve para ti também, querido. Tudo bem? Mas vamos lá, deixa eu derrubar esse império aqui, que esse império é bem chatinho, né? Vamos lá. Bora. B2 aqui, cadê? Ativa um bônus lá. Ah, não ativou. Aí vem o E3. Tinha que ter um contra-ataque de especial, seria legal, hein? Aparecer uma barrinha ali de 1 segundo pra você dar um toquezinho e sair fora daquele último hit do herói. Seria muito triste se acontecesse uma atualização dessa no futuro. Mas já tá aí a dica pra Kanban, tá? Se eles realmente fizerem isso no futuro, será interessante pra muitos, mas será um tédio numa AW, pense.
acontecer isso, se tiver uma possibilidade de você defender ou esquivar de um E3, no AW vai ser muita gente infartando ali nos momentos cruciais para definir uma partida. Você vai lá e seu herói, em vez de derrubar o oponente consegue esquivar e aí dá uma treta. Arati, não estou sabendo desse nerf no Arcanjo. Poderia me falar, falar brevemente? Felipe Mantovani, tudo bem, querido? É o seguinte: o Arcanjo anteriormente, ele com duas neurotoxinas, ele reduzia a precisão defensiva do oponente a um nível que o oponente não conseguia ativar a habilidade característica dele, sabe? Agora não está mais assim. Dois lawful que eu fiz, eu tive que. Os clientes não tinham. Não tinha a Gwynpool, e aí eu tive que fazer a linha azul passar pelo Electro com o Arcanjo. Infelizmente, cara, foi um tédio, foi um sofrimento só. Mesmo com três neurotoxinas, o Arcanjo estava sofrendo dano, tá? E com o Aranha também foi a mesma situação, tentando passar pelo Aranha, mesmo com três neurotoxinas, o Aranha estava esquivando. Então, eu achei bem tosco isso aí. Afinal, o que o Arcanjo tinha de interessante realmente era a neurotoxina, tá? Porque sangramento por sangramento, vários heróis têm essa habilidade aí. Então fica bem complicado você ter um herói aí que só tem. O único diferencial dele é um sangramento a mais. Tá? A neurotoxina do Arcanjo, que era realmente o diferencial dele, e após ter sido nerfado isso aí, ele ficou um campeão bem básico, podemos assim dizer, né? E a magia, para quem está me perguntando sempre aí se houve nerf na magia, na verdade, segundo a Kaban, foi uma correção que ela fez, que a magia roubava poder mesmo com o oponente com poder trancado, tá? Por um bom tempo funcionou bem interessante isso aí, era muito bom ter a magia fazendo isso aí, realizando essa proeza, porém a Kaban resolveu tirar isso daí e foi basicamente só isso que houve de mudança nela. Então não podemos dizer que foi um nerf, né? Foi um ajuste ali para tirar um nível de apelação a mais que a magia tinha, apesar que hoje a magia já não é, ela não é basicamente a melhor em questão de. Antes ela eu poderia dar uma nota 10 para ela em todos os quesitos, tanto em defesa quanto em ataque. Agora, em questão de defesa, ela já perde algumas notas aí, porque alguns pontinhos, melhor dizendo, porque quem tiver um Blade, você botar uma magia, mesmo R5 lá de boss, tu vai ter problema, viu? Porque o Blade vai conseguir derrubar ela sem muito sofrimento. Até porque também, se tiver um Hulk Ragnarok, vai levar ela também com muita facilidade, beleza? Galera, como o meu amigo Cristiano Antônio está relembrando, galera, povo, carimba o dedo no like. Gente, quem puder dar essa moral aí, eu agradeço de coração aí, quem puder deixar aquele like. Lembrando que esse like de vocês ajuda muito o canal. Se você quer ver esse canal crescer, se você é do Pro, deixa aquele like aí, beleza? Ajuda seu amigo aqui. Se você é do Contra, fazer o quê? Continue acompanhando a live aí, tá? E é isso que eu tenho a dizer. Beleza? Wagner Ferreira, tudo bem? Meu salve pra ti. Pedro MTC Arati, Ossos 4, não duplicado. Vale upar até qual posição? Posso te garantir que até a posição R5 vale a pena, beleza? NT Gameplayer Arati, eu tenho o Drax 4 estrelas e tenho o Rude. Qual seria melhor? Olha só, depende muito aí do que você precisa fazer, viu, querido? Se você tem alguns eventos básicos aí, como Estrada para o Labirinto e outros eventos para fazer, olha, eu acho aí que o Drax, por exemplo, na estrada ajuda muito o sangramento dele contra o nó de salvaguarda, até porque salvaguarda tem alguns heróis que conseguem lidar com isso, reduzindo a precisão defensiva ou ao mesmo tempo ignorando aquele nó, e outros campeões não têm aí essa capacidade, né, de fazer esse tipo de proeza. Então, o que que você pode usar? A melhor opção seria campeões que causam debuff, por exemplo, o efeito de sangramento ou envenenamento, que é o caso do Dr. Voodoo, tá?
Então, eu acho que é isso daí. Deixa eu ler mais um pouco de comentários aqui. Vanderlei Pereira, Arati, você já viu aí que a Kaban publicou três heróis novos para os próximos eventos? O que você está achando ou já pesquisou a respeito deles? Bom, na verdade, eu vi um print e eu não pesquisei, não tive tempo de pesquisar nada sobre os heróis. E em questão de se o herói vai ser bom ou não, geralmente o que que acontece? Quando o herói vem no evento, ele vem pedreira mesmo, cara. Ele às vezes não é nem um herói, é só algum nó que potencializa ali a habilidade característica do herói, e o herói fica insano, tá? Mas depois que quando ele sai para você ali como recrutador, no caso, ele é bem, digamos que ele dá aí de 15 a 20% do potencial que ele tinha lá naquele evento, sabe? Quais personagens você acha que são os melhores? Matias Skulls. É isso, meus amigos. É o seguinte: tem vários heróis que eu poderia aqui mencionar que eu acho muito top. Mas eu acho que o herói depende muito da situação, depende do momento. Às vezes você está precisando ali de um determinado herói para passar algum determinado nó, que o seu melhor herói não vai funcionar, tá? Eu vou colocar aí, por exemplo, para você ter ideia, como um exemplo, Star-Lord, mesmo sendo um herói que basicamente tem o maior dano crítico dentro desse jogo, tá? Se você colocar ele no nó de bofetadas, por exemplo, dependendo do herói que tiver lá, você não consegue derrubar, tá? Até porque o Star-Lord, dependendo do nível de duplicação, ele vai ativar muito Fúria. E sabemos que qualquer ativação de bônus contra esse nó é o tendão de Aquiles, tá? Então vai ser bem ruim um Star-Lord bem duplicado nesse nó. E dependendo do campeão também, você não vai conseguir derrubar com ele, certo? Então espero que você tenha entendido como funciona mais ou menos aí a seleção de um herói para você dar um ponto. Ah, esse herói aí é top. Ah, esse herói vale, sei lá, vale 10 pontos numa escala de 1 a 10, tá? Eu posso te dizer que existe aí dezenas de heróis aí que podemos dar um 10 com muita facilidade. Agora dizer, ah, tem esse herói aqui, esse herói se sai à frente de todos. Não, cara, não tem isso não, beleza? Não existe isso não. E quem falar que tem, tal herói é melhor, acho que o cara, tipo assim, ele tá equivocado, ele tá realmente querendo promover o herói que ele gosta. Isso aí é natural, beleza? Vamos lá. E que é isso, menina? Ok. Salve Arati, ajuda aí. O que é mais vantagem, upar Medusa, o Hulk, ou está para R5? Ou subir motoca ou aranha Stark para R4? O César Perini, querido, se você já tem, por exemplo, aí uma linha no LoL feita, tá? Eu acho que se você vai subir, por exemplo, aranha Stark para R4, vai te ajudar em missões curtas, te ajuda muito. Então vai de Aron Stark aí, tá bom? Supremo, tudo bem? Supremo Asgardiano Arati, boa noite. Dupliquei hoje meu Void na arena, mas ainda não saquei como funciona a degeneração dele contra regeneradores. Você tem alguma ideia? Procura no canal aí, querido, um vídeo sobre o Void que você que eu explico, tá? Bastante aí como funciona, que na verdade é o Void versus X23 no LoL, e eu acho que vai ser interessante. Eu acho que lá fica bem explícito como funciona a habilidade característica dele, beleza? Apesar que aconteceu aí de muitos inscritos me procurar ainda com dúvidas sobre a habilidade característica do Void mesmo após aquele vídeo, beleza? Mas, se possível for, farei um vídeo depois explicando melhor como funciona isso, porque é comum no MTC
Dezenas de players confundir habilidade característica do campeão, por exemplo. Ah, esse campeão ele faz isso, ele faz aquilo, quando na verdade não é bem assim que funciona. Até porque tem vídeos aqui no canal que eu já explico que tem uma diferença de campeões que anula uma habilidade e outros campeões que reduz a precisão defensiva e não permite com isso que o oponente ative aí a sua habilidade característica, tá? Então, anuladores são alguns campeões que têm a capacidade de anular, outros não têm. Mas aí tem outros que têm a capacidade de reduzir a precisão defensiva. E quando você reduz a precisão defensiva do oponente, ele não consegue ativar a passiva dele. E geralmente a passiva de todos os heróis são o quê? Por exemplo, tem campeões que a passiva é regeneração, que é o caso do Wolverine. Outro herói que a passiva dele é fúria, que é o caso do Ossos Cruzados. Outro herói, por exemplo, que a passiva dele é armadura, que é o caso aí do Guerreiro Civil e outros heróis. Então, o Electro, por exemplo, a passiva dele é dano por eletroestática. Isso é uma passiva. Então, ou seja, são heróis que eles têm, no início da luta, eles têm a capacidade de ativar essas habilidades aí, que pode ser interessante para ti. Mas tem alguns heróis que conseguem reduzir a precisão defensiva a um ponto que esses efeitos aí, ou seja, essas passivas não são ativadas, tá bom? NT Gaming Player, Arati, qual o seu herói favorito que você mais gosta? Eu tenho alguns, mas eu posso deixar aqui como exemplo Star-Lord, tá bom? Vamos lá, que eu vou responder aqui? A pergunta aqui do Emerson HBC Game, exemplo, disse que você falou do Star-Lord, pode ser usado no evento que teve no Formiga, onde os principais campeões grandes eram os mais indicados. Sim, meu querido, realmente, isso aí. O que acontecia ali que a Kaban botou um knock e favorecia os campeões grandes, tá? Então ela sempre vai fazer isso, porque são heróis que você não usa no cotidiano. Então ela vai criar alguns eventos onde esses heróis serão aí beneficiados por algum tipo de nó, e você terá que usá-los se você não quiser gastar. Mas se você tiver recursos e não tiver a fim de usar o herói, você pode usar o que você tem, os melhores aí, e gasta um reviver o outro e pá, passa. Isso aí é de menos. Adonai, tudo bem? Arati não tá fazendo arena do Gold? Desculpa, não entendi. Pera aí, mas tá rolando a arena do Gold? Nem tô sabendo. Na verdade, eu vi aí esses dias aí que ia. Se eu não me engano, ia acontecer a arena dele junto, acho que com essa arena aqui. Só que eu acho que era pra galera que tinha o ticket, né? E se não me engano, eu não tenho esse ticket. Se não me engano, eu não tenho o ticket pra essa arena, não. Então, se eu não tenho, logicamente, ela não vai aparecer pra mim, beleza? Jardelion Nascimento. Arati, vale a pena gastar 15kk? O quê? Nos cristais de 6 estrelas? Ou pegar um 10... Ah, tá. 10k, tá? Olha só, meu amigo. Isso aí... Hoje eu posso afirmar pra você que é um tiro no escuro, cara. Tu gastar 15k pra comprar um cristal desse, e você pode se frustrar tirando um dos heróis mais básicos do jogo, tá? Mas é aquilo, né, amigo? Se você não tentar, você não sabe aí dizer que realmente conseguiu tirar ou conseguiria tirar alguma coisa boa. Porque a expectativa é uma coisa, mas a realidade é outra, né, cara? Isso aí eu acho que é questão de sei lá, de arriscar mesmo. Quer arriscar? Tenta. Eu acho que se você tem facilidade de juntar essa quantidade de fragmentos em um período curto de tempo, então acho que vale a pena pra ti. Agora, se você é aquele cara que joga socialmente, podemos assim dizer, e não consegue juntar 15k com facilidade, cara, então esquece isso, cara. Vai no cristal de 10k mesmo, que é melhor pra ti, né? Ou seja, você não vai se frustrar, tá bom?
Fala, Arat, boa noite. Voodoo 5 estrela Vale R5. Leonardo Becker, meu irmão, eu posso te afirmar que não, viu? Eu já passei por algumas contas fazendo eventos para alguns clientes, inclusive Ato 5 full. Cara, eu percebi que era bem embaçado o Voodoo, mesmo duplicado R5, não ajudou em muita coisa, não. E algumas vezes ali ele não conseguia reverter todos os bônus em converter em low e tudo mais. Mas é lógico, tudo depende muito do nível de duplicação do herói, tá? Eu não fiquei observando na conta do player qual era o nível de duplicação do herói dele. Até porque eu me limito muito quando eu tô na conta de um cliente, por exemplo, eu só foco no evento. Eu nem olho o que que o cara tem, quantos heróis, o que que ele tem, quais eventos ele já fez. Cara, isso aí não é do meu feitio, fazer esse tipo de coisa. Eu só chego lá, fecho o evento, entrego a conta para o player da forma que ele me passou, somente com o evento contratado ali, concluído 100%, beleza? Ou só concluído quando é uma situação aí somente de uma conclusão contratada, beleza? Vamos lá, estou há 15 dias preso no maestro do LoL. Meus amigos falaram para eu desistir. Bruno Freitas, que isso, meu querido? Desistir o quê? Meu WhatsApp tá embaixo ali. Me procura aí. Me mostra o print, o que que tá acontecendo, qual é o herói que tu tem lá. E cara, eu faço um negocinho, faço um preço decente para você aí, ainda mais se você for inscrito no meu canal, e passo para você, cara, sem sofrimento, beleza? Muitos players me perguntam, Arati, quanto que você faz uma linha no LoL? Ah, porque tem fulano ali que tá fazendo linha no LoL a tal valor. Sabe uma coisa que eu sempre respondo? É o seguinte, cara, se você sabe quanto que o seu dia vale, a sua hora vale, sua noite de sono perdido vale, tá? Então, se você acha que você perdeu uma noite de sono fazendo, por exemplo, arena a R$ 50, pra você não tem problema? Cara, eu acho que você faça, velho. Isso é o que eu tenho a dizer para quem faz isso. Mas eu acho, ao meu ver, não compensa você se matar aí, sei lá, 2 dias aí jogando direto, virando noite, fazendo uma arena para alguém e cobrar R$ 50 por esses 2 dias. Ao meu ver, não vale a pena, tá? Agora, tem cara que faz, e tem cara que na verdade ele não faz. Ele pega a conta do cara, bota num script num PC, deixa rodando lá fazendo arena, e você corre o risco de amanhã ou depois levar um baita de um ban e ter dado R$ 50 para esse picareta. Isso acontece aí, e eu não posso afirmar também quem faz e quem não faz isso, mas só posso garantir que isso acontece, porque já teve player que veio pra mim e falou: ó, cara, o Art funciona assim, assim, tem um cara que tá fazendo isso. Eu falei: irmão, se ele tá fazendo, paciência, irmão, eu não vou aí perder meu tempo, fazer vídeo no canal, denunciar o que o cara tá fazendo pra ninguém ou pra Kaban. Eu acho que vai da consciência dele, e hora ou outra a própria Kaban vai ter que procurar e vai ter que achar essas irregularidades, tá? Agora ficar perdendo meu tempo, tentar denunciar A ou B por conta disso, eu acho que vocês não vão ver isso aí, eu não vou perder meu tempo com isso, tá? Agora, com respeito a eventos muito barato, a unidades barato demais também, eu acho que é bem, bem estranho mesmo, tá? Pra não dizer suspeito, porque, por exemplo, eu fiz as metas básicas da arena do vácuo e fiz arena. Basicamente, eu vou bater as metas básicas dessa arena aqui também. E vocês podem ver, batendo as metas ali, ó, 298 unidades. Cara, quantas arenas básicas eu tenho que fazer para bater as metas e para juntar 4 kk para depois ir lá vender para um cara? Eu vendo por R$ 40 1k de unidades, via itens, tá? Via presente, tá? Quantas arenas e quantos kk que eu vou ter que fazer e tentar a sorte? Por exemplo, semana passada eu abri 200k de ficha aqui para tentar tirar algumas unidades para fazer o não colecionado. E cara, pela primeira vez eu me frustrei abrindo 200k de ficha e só tirei 30 unidades, cara. É bem ridículo isso, mas isso aconteceu, tá? Imagina aí você que o cara junta aí, por exemplo, junta 2 kk de ficha.
vai lá, abre e consegue aí tirar, de repente, com sorte, 2 a 2,5K de unidades. E aí ele vai lá e vende esses 2K de unidades a R$ 40. Cara, eu não consigo ver alguém fazendo isso, cara. Agora, quando o cara vem cá e vende barato demais, tem alguma coisa bem estranha aí. Mas enfim, eu não tô aqui pra perder meu tempo, nem tampouco dedicar a minha live em teoria da conspiração. Beleza? Vamos lá, boa noite, Arati. Meu salve pra ti, Game do Futuro Ghost. Meu salve pra ti, querido. Seja bem-vindo. JP, tudo bem? Boa noite, Arati. Minha prioridade é o Ato 5, mas tenho dúvidas de quem upar primeiro, Voodoo ou Blade. Blade vai te ajudar bastante lá, viu, querido? Barbeiro do Jeito, tudo bem? Meu salve pra ti. Seja bem-vindo à live, querido. Vamos lá. Você reverteu no atordoamento, seu mequetrefe. Eita, deixa eu pegar o tempo desse cidadão aqui. Vamos lá. Ivanilson dos Santos. Salve, Arte, tudo bem por aqui? É o Cifrão, W Cifrão. E aí, meu querido, meu salve pra ti, seja bem-vindo e obrigado por sua presença aqui na nossa live, tá? Júnior Alves Nascimento. A degeneração do vácuo funciona naquele nó de imune a efeitos negativos? Olha só, meu querido. Se é imune a efeitos negativos, tecnicamente você me deixou aí com a pulga atrás da orelha, porque eu não posso te afirmar. Não sei não. Eu nunca testei não, viu? Mas é bem interessante. Eu não sei quando que eu vou conseguir fazer esse teste para vocês aqui não. Mas eu pela primeira vez eu não vou responder isso aí não. Beleza? Porque eu não sei, tá? Arati, pesquisei o seu nome no PV. Arati, pesquisei o seu nome e não. Quer? Não a ver? Não entendi. Arati, pesquisei seu nome e não achei. Você pesquisou o quê? Por Arati? Meu amigo, meu nome é Jonas Araújo, tá bom? Tanto no, eu acho que eu menciono isso aí em alguns vídeos, em algumas lives, tá bom? Mas Arati é o meu nick de game, tá? Ou seja, de jogo, tanto no MTC quanto em outras plataformas aí, tá bom? Acho que falta cenário com chuva. Tá, eu não sei, eu não peguei o contexto, mas realmente eu acho que a Kaban removeu isso daí no aqui no Android. Pelo menos acho que nessa atualização ela corrigiu ali, criou um patch ali entre as coxas para resolver o problema de aquecimento, e provavelmente tirou aí muita coisa, muito gráfico que realmente tínhamos aqui, como neve, uma névoa, ou seja, uma neblina, uma chuva, tirou isso tudo aqui. Acho que tá bem seco aqui o game aqui no iOS, mas também tava terrível. Tava horrível, reiniciando o dispositivo toda hora, rapaz, tava chato demais isso. Isso tava acontecendo geral, tá? iPhone, desde o 6S até o iPhone 10 tava acontecendo essas loucuras aí. Vácuo ou Ragnarok para R5, ambos 4 estrelas e duplicados. Eu acho que vai muito da necessidade, mas eu pelo menos eu iria, depende do que você faz. Por exemplo, se você joga muito guerra, eu acho que o que vai te ajudar muito, os dois vai te ajudar, mas acho que o Hulk vai te ajudar muito aí, porque já temos situações aí de muita magia e também Mephisto, Dormammu, sempre você vai encontrar isso aí, esses mequetrefes aí na defesa. Então o Hulk Ragnarok vai ser bem mais eficiente contra esses aí, beleza? Ricardo Sivarat, aqui na minha cidade, 5 amigos meus foram banidos por causa desse Auto Arena. Não usei porque minha conta era muito fraca na época.
Hoje tenho uma conta top e eles estão iniciando de novo. É bem complicado, né, amigo? Eu acho que o game, ele ficou assim. Ele ficou para você jogar, tá? E se você gasta no jogo, compra recursos e tudo mais, se você não tem tempo, tecnicamente você está fazendo isso. Quanto caras que fecha eventos, eu acho que é um gasto que você está tendo aí, o cara está fazendo, e acabando, por mais que ela não aceite isso, que ela prefere que você gaste e você dê com os dentes no muro para fechar o evento, e se você não conseguir, que você se frustre, ela não tá nem aí se você vai infartar ou vai pegar o seu dedo e meter no seu próprio zóio por conta de você não conseguir fechar um evento. Mas assim, ela tentou aí fazer uma de forma que inibisse um pouco o compartilhamento. Ela jogou primeiro para W, ah, não pode compartilhar a conta nem a W, coisa e tal, beleza, não vai ser ban. E talvez um pouco mais à frente ela generalize isso aí para todo o game. Provavelmente ela não fez isso com medo aí de realmente de ocorrer uma baixa muito grande no jogo, que realmente vai acontecer isso, cara. Porque queira ou não, o game ele tá muito, ele tá assim, pelo que eu conheço de players, independente de aliança, eu não vou citar aqui qual é a aliança A ou B que tem caras que jogam, que fazem arena e outros eventos para eles, mas eu posso garantir, cara, que é muitos caras mesmo que, mesmo com contas tops, acaba contratando serviço de arena, serviço de ou outros tipos de eventos, porque não tem tempo. E às vezes o cara prefere ir lá, em vez de perder tempo dele ali e pagar alguém. Ele mesmo fazer, ele paga alguém, vai lá, faz pra ele e acabou, resolve o problema. E quando ele tem o tempo, ele vai lá, joga tranquilo, socialmente, e acabou, meu irmão. Eu mesmo tenho muitos clientes que joga socialmente, tá? E que assim, ele gasta no jogo e compra recursos e ao mesmo tempo também paga pra fechar vários eventos, inclusive a arena, tá? E eu, sinceramente, essa arena do Hulk aqui. Eu vou pegar algumas arenas aí para fazer. Quem tiver conta básica, eu não vou falar conta básica não, tá? Desculpa. Quem tiver conta razoável aí com suicidas, pontuar pelo menos 600k acima, por rodada, pode me procurar no PV aí. Eu vou fazer um precinho bacana para essa arena aí. E eu vou fazer, vou pegar mais duas arenas dessa para fazer, beleza? Eu tô com a minha agenda tá mais ou menos tranquila para essa semana. Tenho LOL agendado aí, tem uma exploraçãozinha aí do ato 5 também que tá agendado, mas vai dar tempo aí fazer essa arena aí para um ou dois clientes, beleza? Vamos lá, deixei o jogo no automático e só acompanhar essa live é muito bom aprender assistindo aqui. Lucas Carrasco, valeu, meu querido. Pelo carinho aí, por você estar acompanhando essa live aqui conosco, beleza? Vamos lá. O que dá pra ler aqui, Arte? Qual será o seu próximo 5 estrelas R5? Gustavo Orion, querido, eu provavelmente devo subir o Blade por questão de prestígio e questão também de agilidade, jogabilidade e tudo mais. Eu me acostumei com Blade e o Blade realmente é muito top em lutas curtas, ainda mais quando o senso de perigo está atuando. E mesmo quando o senso de perigo não está atuando, tem aí um sangramento muito bacana. Ele causa um sangramento muito bacana. Se você colocar ferimentos profundo full, então o campeão fica muito top. Então, por conta disso, com certeza o Blade será aí o meu próximo R5. Ah, lógico, ressalvando aí que se eu tirar uma Medusa ou outro herói, talvez eu deva subir, porém eu não vou ter recursos suficientes para subir mais um R4 e depois R5. Então é provável que seja o Blade mesmo, a menos que a gente consiga aí que venha aí, por exemplo, ticket de rebaixamento, mesmo que seja para compra aí, talvez eu devo comprar e rebaixar aí um herói que eu tenho aí, por exemplo, uma Tempestade. Outro herói que eu não esteja utilizando muito aí no cotidiano e aproveito para embarcar e subir um outro herói aí, que não seja o Blade, por exemplo,
Provavelmente uma medusa, eu subiria. Um Corvus Cleave eu subiria para R5 se eu pegasse e duplicasse, né? Salve, Arati, você já pensou em comprar um celular game? Cara, eu acho que o meu iPhone eu só uso para isso, basicamente ele é um celular game, né? Mas assim, eu penso, mas condições para isso não dá, né, filho? Mas eu queria comprar aí, por exemplo, um novo celular que saiu aí, eu não sei se da Xiaomi, com 6 GB de. Não, com 6 GB de RAM, alguma coisa assim, tal, aquela coisa toda, Android, cheio dos paranauês, mas eu não tenho grana para fazer isso não, viu? Talvez no futuro eu faça isso. E porque Android é top, tem muitos jogos bons. E no momento eu foco no MTC, mas o canal crescendo um pouquinho mais, eu devo estar trazendo conteúdos de outros títulos, ou seja, outros títulos aqui para vocês, beleza? Então eu vou fazer o seguinte: para quem me perguntou aqui sobre a questão da live, eu pretendo finalizar com 1h30, beleza? Que é acho que um tempo bem decente para uma live. Acima disso fica meio complicado, a galera depois não assiste e aí fica só aquela live imensa aqui no canal. E eu quero limitar um pouco essa questão de live muito grande, beleza? Janderson Oliveira, tudo bem? Meu salve para ti, tamo junto. Francisco MTC, salve, mano. Estava meio sumido, hein? Pois é, meu querido, estava aqui trabalhando bastante, fechando bastante eventos e também focando, dando atenção aqui na construção, na minha obra aqui. E acompanhando, né? Tinha que estar de perto ali, sempre vendo como que está saindo a situação, para não sair com algo errado, fora do que eu realmente queria construir, para depois não se arrepender de ter feito algum investimento, né? Thiago Santos, tudo bem? Meu salve para ti. Pelops, meu salve. Vale a pena subir o vácuo para R3 sem estar duplicado? Até R3 sim. Acima disso, melhor você esperar duplicar. Tá bom? Arat, Lorde, 4 estrelas, vale R5? Vanderlei e Luiz, sim, meu querido. Principalmente, melhor. Ele só vale se ele estiver duplicado. Se ele não estiver duplicado, melhor você mantê-lo em R4 aí mesmo, até conseguir duplicar, porque ele duplicado, ele realmente tem um potencial enorme. É o campeão de maior potencial do game. Ele não duplicado, ele não tem um potencial que deva se considerar, tá bom? Ele é só um campeão comum, não duplicado, então não vale R5. O Vácuo é 5 estrelas. Então, o meu Vácuo eu subi ele para R4. Inclusive, eu sacrifiquei um R5, né? Para subir o Vácuo para R4 também, considerando que ele funcionaria ali no nó de bofetadas, e acabou que ele não funcionou, cara. E foi bem frustrante para mim. Ter gastado recurso para colocar ele R4 e não funcionou naquele nó de bofetadas lá na W. Então, o meu tá R4 e tô torcendo que eu consiga duplicá-lo. Vamos lá, o que que dá para ler aqui? Felipe Fernandes, tudo bem? Arati, como pega a sequência infinita nessa arena de 4 e 5 estrelas? Meu amigo, é fácil. Eu vou ver se eu consigo amanhã entrar em live novamente e tentar alcançar a sequência infinita na arena para você ver como que eu faço, tá? Mas tecnicamente você começa aí com seus heróis mais fracos até a sequência 10. Da sequência 10 em diante você coloca os seus mais fortes, vai até a sequência 15. Da sequência 15 você coloca um campeão 4 estrelas R4 e três campeões aí. Desculpa, dois campeões 330, no caso, 4 estrelas 330, e permanece na sequência sem problema, beleza? Juan Ferreira, tudo bem? Arati, é melhor esperar o Império ou Medusa para gastar a gema e catalisador? Ou ponho tudo isso no Thor? Olha só, isso depende da necessidade. Se você tem uma conta muito básica, amigo, e precisa evoluir, se você ficar guardando aí, guardando recurso é melhor, esperando conseguir um herói bom, isso não é vantagem não, não compensa pra ti não, beleza?
Se você tem recursos sobrando, já tem uma conta top, vale a pena aguardar. Mas se você não tem uma conta top, é melhor você investir no que você tem mesmo, tá bom? E o Thor não é dos piores, ele ainda dá para fazer muita coisa com ele, tá bom? Lucas Rodrigo de Souza, tudo bem? Salve Arati, meu salve para ti também, tá bom? Então, vale ou não R5? Vanderlei perguntou. Se você está falando, se você está questionando sobre a questão do vácuo, irmão, não vale. E nem tampouco, ou se for o caso do Star-Lord não duplicado, também não vale, tá bom? Star-Lord ou vácuo não duplicado, não compensa você colocar R5. O vácuo, a salvaguarda dele, ou seja, valeria a pena você colocar se por acaso você tem um desespero full e você realmente vai lutar, ou seja, botar na sua proficiência o desespero full. E aí sim, cara, vai funcionar na maioria das situações. Porém, lá no nó de bofetadas, isso não vai funcionar não, beleza? Não vai funcionar porque eu já testei. Michael, tudo bem? O Michael. Arat, ganhei o Mephisto com a estrela, coloquei 3.30. Vale R5? Vale, com certeza, tá bom? Rodrigo Saraiva, esse corte 3.7kk é de qual arena? É a arena do vácuo, irmão. Eu acabei realmente não colocando ali a observação corte arena. Eu fui realmente, obrigado aí, eu vou corrigir ali e colocar a arena do... Desculpa, eu falei vácuo, eu vou colocar ali da arena do Hulk Ragnarok. Eita. Eu vou colocar o nome da arena, que eu acho que todo mundo vai entender melhor, tá bom? Vamos lá, deixa eu derrubar esse Pantera aqui. O que dá para responder? Fala Arati, Blade compensa R5, Lucas Presotto, isso mesmo? Vale sim, irmão, com certeza. Sobe aí sem pensar duas vezes. Cláudio Brixner. Arati, Hulk normal, duplicado, vale R5? Vale, cara, ele é bom, ele tem um potencial e tanto, e é imune a envenenamento, vale sim. Júnior Guedes Nogueira, quem subir para R5? Luke, Cage ou Hulk, ambos 4 estrelas duplicado. Cara, depende da necessidade, são dois excelentes campeões, mas o Luke Cage aí tá é muito top, tá um dos melhores heróis aí da classe científica aí. Eu acho que vale muito a pena você investir nele, tá bom? Isso é, considere aí se por acaso você tem já um campeão imune a envenenamento R5. Se você não tiver, é melhor você subir um Hulk, porque na maioria dos eventos você vai precisar de um campeão imune aí a envenenamento, beleza? E o Hulk é um excelente campeão aí, imune. E é isso que eu tenho a te dizer, melhor, a te passar como dica, tá bom? Arat, Vampira sem duplicar ou Cavaleiro da Lua duplicado para R4? Cara, Cavaleiro da Lua é um herói meio que quase que normal, que você não usa ele para quase que nada em situações de eventos. Então, eu posso te garantir que a Vampira te ajuda mais, cara. Então, vá de Vampira, beleza? Rodrigo Saraiva, quantos times mais ou menos já é bom para fazer sequência infinita? Porque tem 8 times e sofro para pegar 2.5kk. Então, eu posso garantir que a partir de 26 times é interessante, tá? Abaixo disso é melhor você quebrar a sequência aí e jogar sem sequência, porque você vai penar para conseguir pontuar, beleza? Eu quando eu bati 26 equipes para arena, e eu mantinha a sequência infinita, mas abaixo disso geralmente eu quebrava porque não conseguia pontuar muita coisa, entende? Se eu ficasse aguardando sequência. Então hoje eu basicamente não tem mais sequência, assim, não tem limite de sequência, que eu jogo direto, porque a cada 1h59 os heróis começam a voltar. Então, como eu tenho muitos heróis, eu não consigo jogar com todos. Eu geralmente jogo quando
tô ali entrando nos três estrelas, já volta e já começa a voltar aí os quatro estrelas. Às vezes chegando nos quatro estrelas 330, começa a voltar os quatro estrelas full que eu já tinha utilizado no início da sequência. Então, essa é uma das vantagens de ter uma conta bem upada com bastante equipe aí para arena, tá? E outra coisa, muitos players me perguntam, Arat, como que eu faço para evoluir? Arat, eu não estou conseguindo evoluir minha conta, eu estou tantos KK há muito tempo, amigo. Se não fizer arena, você não vai conseguir evoluir com facilidade. Depender de cristais premium ou até mesmo cristais 4 estrelas para evoluir é complicado, porque eu mesmo já tenho um bom tempo que eu não tiro um herói novo num cristal de 4 estrelas. Chega um certo momento que quando você consegue uma quantidade de herói muito grande, 4 estrelas, você fica meio que incapacitado de tirar novos heróis, tá? Porque chega um certo tempo que você acaba só tirando os mesmos heróis, duplicando os que você já tem. Igual eu tenho muitos heróis 4 estrelas já full nível 99, cara. E eu, todo esse caso no cristal, vem esse mesmo bendito herói. Então, é complicado. Eu acho que se você quer evoluir, cara, é arena, cara. Tem que fazer. Arena básica, por exemplo, se não quer fazer a principal, não tem equipe necessária, melhor, suficiente para fazer arena principal, vá de arena básica mesmo. E acho que é isso daí, beleza? Gente, é o seguinte, respondendo comentários aí da galera, eu não tive como pontuar legal, que você sabe que parar para ler os comentários ali acaba diminuindo aí bastante o progresso na arena. Então não bati nem um KK, tá? Mas eu vou parar por aqui porque a live já bateu 1 hora e 32 minutos, indo para 1 hora e 33. Eu vou só terminar essa sequência aqui, melhor, essa partida aqui, e já vou finalizar a live para não ficar uma live muito grande, tá? E para quem, por exemplo, não acompanhou ou só veio aqui, deu aquele salve, deixou aquele like e vai ver a live amanhã, vai ver uma live aí com um tamanho razoável e que não fique tão pesado aí para assistir, porque não adianta você fazer uma live de 2 ou 3 horas, porque quem trabalha, por exemplo, no outro dia, chega em casa 7 da noite, 8 horas. Vai ver uma live de 3, 4 horas? Não vai, cara. Porque dá 10 horas, 10h30, o cara vai dormir para trabalhar no outro dia. Tá bom? Arate Mephisto ou Arcanjo ou Vácuo para R5, ambos duplicados. Eu iria de Vácuo aí, tá bom? Leonardo Becker, tudo bem? Peguei Electra 5 estrelas. Na sua opinião, vale a pena? Até R3, cara. Se não tiver heróis melhores, R4 ela ainda. Eu posso dizer, eu posso garantir que a Electra R4 vale muito mais a pena do que você subir aí, sei lá, até mesmo uma Tempestade, tá? Porque a Electra, ela tem aí uma habilidade bem interessante. Quando o campeão tá sofrendo um debuff, ela acaba ignorando a passiva do oponente. Então é bem interessante. Coisa que a Tempestade só tem dano de só tem dano bruto no ataque E2 ou E1 ou E2, no caso, quando o oponente está com a barra de poder acima de uma barra, né, de poder. Arte, quantos pontos na arena de 3 e 4 estrelas precisa para obter um campeão? O Carlos William, seguinte, amigo, depende muito da arena, mas essa arena, por exemplo, 3,7 kk é o chute que coloquei para ela, então eu creio que essa pontuação é mais que suficiente para pegar o herói, beleza? Pode ser até menos, mas entre dar um chute desse aí, você pegar o herói e dar um chute de 2,6 kk, e você não pegar, eu vou ficar com esse chute aí, tá bom? Gente, é o seguinte, eu respondo esses comentários finais aí e vou estar finalizando a live também, tá bom? Hulk Gladiador, consegue passar aquela magia do ato 5, capítulo 2 da Missão da Tempestade? Passa, meu amigo. Com facilidade, com o pé nas costas, tá bom? Galera do partido, de tanto duplicar heróis que começar a chover cristal de punho de ferro branco, olha que legal, bacana, isso é interessante.
NT Gameplay Arte, Thor Ragnarok é melhor do que o Hulk Ragnarok? Não, cara, não é não. Isso depende muito eu acho que é mais fanatismo, né, cara? Se o cara gostar de um determinado herói, ele sempre vai botar aquele herói no pódio. E lógico, não vai ter como você contestar isso, porque fanatismo não se discute, tá bom? Então é isso aí, galera. Mais uma vez, muito obrigado aí a todos. Eu tentei aí ajudar o máximo possível, respondendo o máximo de comentários. Se eu não conseguir responder tirar a sua dúvida agora ou responder o seu comentário, não esqueça. Na próxima live, amanhã eu vou tentar iniciar a live no mesmo horário, beleza? E aí vou estar tentando responder o máximo de perguntas e comentários aí possível, beleza? E se amanhã, logicamente, algum dos meninos iniciar a live no mesmo horário, infelizmente o que vai acontecer é que vai ter que estar rolando duas lives aí ao mesmo tempo, porque eu não posso iniciar uma live à tarde ou de repente iniciar a live depois das 11 ou 1 hora da manhã, porque um dos YouTubers aí BR iniciou a live junto, tá bom? Então é isso aí, galera. Mais uma vez, obrigado de coração a todos e até a próxima live ou próximo vídeo, beleza? Tchau, tchau!